Logo era a vez da Ana. Da Ana responder as perguntinhas. Vou fazer as mesmas perguntas que ela me fez. Lá vem. Idade. 18, né? 28. Nossa. Só 10 aninhos a mais. Com cabeça de 15. Local de nascimento. São Caetano do Sul. Ei. Peso. Como é que é falar? O peso perto de 68. Olha, que mulher mais corajosa de falar assim. Ai, qual é o problema? Altura. Eu tenho 1,67m, eu acho. Alguma coisa assim, né? Estou fora do peso! Seu apelido. Tem apelido? Ana Fróboli. Ah, você é da sua família, aquele... Miane. A família me chama de Miane desde pequenininha. É. Você tinha na tábua. Ela era novinha. Ela era bem pequenininha, tipo uns 10, 12 anos. Ela era reto de frente, reto de trás, sem peito, sem bunda, sem nada, então a gente chamava ela de Ana Tábua. E eu chorava. Meu irmão me chamava de Ana Prancha também. Também, Ana Prancha também é outra. Qual a sua maior qualidade? Minha maior qualidade? Ser muito boazinha, eu acho. Ai, que você boazinha? Eu acho que eu sou boazinha. Não. Qual a qualidade? Eu não sei o que é qualidade. Eu sou boazinha, Aldrin. Você é muito legal. Você levanta o astral assim das pessoas. Eu acho que eu sou animada. Você é animada. Você palhaça. Você tem uma coisa, tem uma coisa. Você precisa dela. Igual outro dia eu esqueci. Eu me tranquei pra fora de casa sem querer. Porque a porta aqui na Inglaterra, se você fecha ela, ela fecha automaticamente assim. Você não precisa trancar a porta. Ela já tranca sozinha. E eu esqueci. Eu tava indo trabalhar e deixei minha bolsa em casa. Com chave, com tudo dentro. Aí eu liguei pra ela, desesperada, no trem. Ana, eu tô com um problema. E ela me ajudou, ela me acalmou. Ela falou, nossa, olha, se eu... Me fala o que eu posso fazer pra te ajudar. Então ela tem esse lado, que se você tiver em apuros, com qualquer problema que você tenha, ela te ajuda. Eu acho que isso é muito legal. É, mas nunca contem comigo, não. Olha que brecha. Não é verdade. Não, acho que é mais mesmo pra qualquer pessoa que precisar. Ela é. Eu tenho até uma coisa pra contar que foi engraçado. Ontem eu tava na escola e lá no curso tem uma menina que tava numa outra sala e ela saiu assim, ela tava morrendo de fome. Era meu almoço, acho que eu tava fazendo, era umas 3 da tarde. E ela chegou assim com fome e falou, nossa, eu estou morrendo de fome. Eu falei, pega minha comida, come minha comida. E eu dei minha comida pra ela. Só que era, eu tinha feito, acho que era um espaguete à bolonhesa, e ela não gostava de cebola. E ela experimentou, assim, ela falou, tem cebola? Eu falei, tem, mas pra quem tá com fome não vai precisar se preocupar. Aí ela me põe a boca na minha comida e fala que não quer comer mais. Eu fiquei puta da vida, tá ligado? Você quer ajudar os outros, só se perna, não tem como, né? Vamos lá, próxima. E qual que é o seu maior defeito? Meu maior defeito? Alme fala. Você é esquentada demais, assim. É, estourada. Você é estourada muito rapidamente, assim. Pra mim, demora pra chegar no meu limite, assim. E a Ana, ela é muito assim, ela estoura muito rápido. Protetora, assim, também. Se acontece alguma coisa que eu tiver que... Eu faço qualquer coisa pra me proteger. Mas é um defeito, né? Eu acho que é. Não, acho que é mais. Porque às vezes eu acabo envolvendo pessoas, eu sou um pouco grossa. Ela tem, ela tem uma grosseria. Eu sou grossa. Ela é grossa. Qual que é a característica mais importante em uma mulher? Em uma mulher? Eu acho que é saber se portar também. Acho que é postura, elegância. Uma mulher que sabe se portar. Não que eu saiba me portar, mas eu acho que uma mulher, ela tem que saber, ela tem que saber ser mulher. Mulher tem que saber ser mulher também. E o homem? Num homem, uma característica num homem que eu goste, ser dono de casa. É, cozinhar é legal. Dono de casa. Por isso que eu casei com inglês. É dono de casa, master. O que você mais aprecia nos seus amigos? Nos meus amigos, eu sou uma pessoa de poucos amigos, mas os amigos que eu tenho, eles são muito verdadeiros, assim. Eu acho que... Eu vejo pela Audrey. A Audrey é uma amiga e irmã. Se eu precisar, então a gente tá brincando até a semana passada que a gente saiu. Amigo que amigo conta com dinheiro, conta com qualquer coisa. É verdade. Então qual que é? Você diria que é?
Eu esqueci a pergunta. Você mais aprecia? Aprecia nos meus amigos? Eu acho que é a fidelidade. Também, também. Eu também. Sua atividade favorita é? Olha, uma das minhas atividades favoritas, eu não posso fazer em Londres, que é jogar bola. Adoro jogar futebol, sou apaixonada por futebol. E infelizmente não dá porque não tem com quem jogar. Mas até no começo, quando eu mudei pra cá, lembro de jogar no Hyde Park com um grupo. Gosto muito de futebol. Acho o máximo um moleque jogar futebol. Adoro. Qual é a sua ideia de felicidade? Minha ideia de felicidade é chegar ao ponto que você não precisa trabalhar mais. E você já já fez sua vida e que você tá reunida com a sua família o tempo todo, curtindo. Essa pra mim é a ideia de felicidade. E o que seria a maior das tragédias? Maior das tragédias é perder minha mãe e meu pai. Nunca aceitaria. Quem você gostaria de ser se não fosse você? Se não fosse eu? Nossa, que difícil. Pra mim não é difícil. O que você falou que queria ser? Patty Boy, de A Mulher do Pooh. É porque é engraçado, a Audrey tem fã, eu sou uma pessoa sem fã, então pra mim é difícil pensar. O que tem a ver isso? Eu gostaria de ser um cachorro de família, assim. Um cachorro? Bem dotadinho, assim. Aqueles cachorro? Eu acho aqueles cachorrinhos que você cuida deles pro resto da vida, paparica, que então mãe paparica tem um cachorro. Eu queria ser o cachorro da sua mãe. Então tá, né? Então tá bom. Qual é a sua viagem preferida? Uma viagem que você se lembra até hoje? Foram tantas também agora pra lembrar. Assim, pra você foi inesquecível. Minha viagem inesquecível foi de um ano de casamento com o Anthony. Aquela viagem vai ser mais do que inesquecível. Ele mandou arrumar minhas malas e falou: vamos, que a gente vai viajar. E eu assim, não sabia pra onde que eu vou, o que eu levo. E ele: não, já faz uma mala pra você, só o final de semana. E a gente foi pra Bournemouth, que é uma praia aqui da Inglaterra. E foi lindo, maravilhoso, foi tudo surpresa. Uma coisa de princesa, né? Foi assim, um momento de princesa, que eu nunca esperava ninguém fazer aquilo por mim. Um lugar, era um lugar onde o rei construiu o hotel pra amante dele, que ele levava amante lá, então era tudo muito histórico, muito romântico, lindo. E... o que mais? Cor favorita? Ah, pink. Sim. Flor? Gerbera. Será que é essa que eu gosto? É uma cor gordona? A gerbeira é como se fosse um girassol colorido. Ah, não, é essa que eu gosto. Eu gosto dela em pink e vermelho. Um animal? Eu gosto muito de cachorro, mas eu amo iguana. Engraçado. Eu gosto muito de iguana, eu gosto muito de répteis. Então, eu acho que... até surtei agora esse final de semana que eu queria que o Antônio me comprasse um camaleão. Você tá louca? Qual é o seu prato favorito? Prato favorito pra Burgão. Mim? Pizza. Pizza. Eu nunca comi pizza. Ah, já comi uma vez pizza, só. Pizza, mas sempre. Mas qual é assim que como um Burgão? Sempre. Normalmente comi muita pizza na sua casa já. Aquelas pizzas da Preciata. É verdade. Não, pizza. Pizza do Brasil. Brasil. Não, pizza do Brasil é incomparável. Quais são os seus atores preferidos? Essa eu vou pular porque eu leio mais. Eu leio, a outra sabe, eu leio só a Bíblia. Então pra mim eu não tenho muito. Jesus, autor da minha Bíblia. Seus cantores? Meus cantores prediletos? Agora eu tô numa vibe de Ed Sheeran, que eu tô curtindo muito, gosto muito da voz dele. Um cantorzinho novinho, deve ser do X Factor, alguma coisa assim? É, não sei. Eu não sei. Eu gosto muito das músicas dele. Seu filme? Ai, filme favorito? Ai, História Sem Fim, do Cachorrão com as Orelhonas. Adoro esse filme. E tem outros também, acho que é Goonies também, que eu assisto, que eu não paro desse tipo de filme. Amo de paixão. Tá. Que superpoderes você gostaria de ter? Superpoderes que eu gostaria de ter? Vai ser um só. Putz, é complicado, hein? Ó, tem ser invisível, voar. O que mais?
condição de... Como é que é? Eu acho que eu queria ser imortal. Você queria ser imortal? Você acha que mora sem cansar? Não, tipo, se eu pulo daqui da ponte, que maneiro, eu quero chorar, nada acontece. Eu nunca tinha pensado nisso, imortal. E por falar nisso, como você gostaria de morrer? Como eu gostaria de morrer? Eu não vou responder porque eu nunca gostaria de morrer, então eu não tenho nem ideia de morte, eu não penso nisso. Seu estado de espírito atual? Palhaça. Ela é palhaça. Sempre. Palhaça eternamente. E o que você mais detesta? O que mais te... Gente que chora por nada. Me irrita demais. Qual o defeito mais fácil de perdoar? Defeito mais fácil de perdoar... É quando a pessoa não teve realmente intenção, você vê no olhar dela que ela não teve intenção, então eu perdoo. Caso contrário? Caso contrário, eu sou uma pessoa... Rancorosa? Rancorosa é pouco, eu sou uma pessoa que não... Eu sei que é errado, mas eu sou uma pessoa muito difícil de perdoar. Eu perdoo, mas eu carrego a mágoa pro resto da minha vida. Eu também, a gente precisa trabalhar nisso. É, muito. Qual é o lema da sua vida? O que é que você falou? É... Faça... Faça aos outros que gostaria de fazer por você. Qual o seu maior pecado? Você fez essa pergunta e eu tava aqui pensando. A Lula também? É, eu tenho um pouquinho esse lance de comer muito, mas até que não tenho esse problema de comer, acho. E depois você se sente... Não, eu não tenho muito esse negócio de gula, não. Acho que meu maior pecado, às vezes, é ter pensamentos, assim, ruins. Tipo, uma pessoa que eu não gosto, ou... Se eu tive algum pecado que eu pequei, realmente, acho que foi por isso. Acho que, é, como fala, um pouco de ganância também, de querer muito dinheiro. Acho que é um pecado. O que é sagrado pra você? Primeiramente, Deus, e segundo, acho que meu pai e minha mãe são mais que sagrados. O que você não gosta em seu corpo? Quer falar? Falo de boa, você vê que eu não gosto do corpo. Tá difícil. Eu não gosto do corpo. As pessoas começam a prestar atenção naquilo lá que você falou. Um defeito no meu corpo. Sua cara. Cara, eu acho. Ela é totalmente deformada. Eu tenho um defeito péssimo no meu corpo. É péssimo. Quando eu tive um acidente de prancha, quando eu era mais nova, e eu surfava, uns amigos meus estavam surfando esse dia, e cortou minha cabeça de fora a fora, e não cresce o cabelo até hoje. Mas e quem dá pra ver? Ah, dá pra ver sim. Olha o cabelinho aqui, pouco. O que você faria com um prêmio de 1 milhão de libras? Ai, 1 milhão de libras, eu comprava um apartamento de frente pro mar em Santos. E vivia pro resto da minha vida lá, não fazia porra, eu abri um salão pra mim, uma clínica de estética, porque tenho muita vontade. Comprava mais de 1 milhão de botox pra aplicar nas negas. E vivia disso. E qual é o seu maior tesouro? Meu maior tesouro? Papai, mamãe. O pessoal acha que vai falar, nossa, puta menininha da mamãe, né? Qual foi a maior tristeza da sua vida? Puta, acho que foi o último jogo do Santos com a Barcelona. Acho que foi a pior tristeza que eu tive, bicho. Expectativa do Santos ir pro Mundial e perder, acho que foi a maior tristeza desse ano, viu? Falar pra você. Mas da minha vida, eu não sei. A maior tristeza, assim, vou falar pra vocês que é o último. Graças a Deus. Morte na família do seu cabelo? A morte do meu avô, mas era tão pequenininha assim que não vou dizer que foi a maior tristeza da minha vida. Defina-se em uma palavra pra terminar esse bate-bola aqui. Perfeição. Amo. Perfeccionista máximo em tudo que eu faço. Adoro tudo que eu faço. Então você é perfeccionista, não perfeita. Aí eu sou perfeita. É isso aí, então é isso, gente. Ficamos por aqui, terminando a nossa sobremesa, que já deve estar mais do que fria agora. Terminando o nosso presentinho.